Gaura Chandraya Radhikaya Tadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadabhaktaya Namo Namaha Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadha Shivasadi Gaura Bhaktavinda Narayanam Namaskritam Naram Cheva Narottamam Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jayamudiraya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadha Shivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So first of all, I offer pranams to our Gurudev, Om Vishnu Padre Dandi Swami Sabhaktivedanta, Narayan Goswami Maharaj, Ashiksha Guru's Nitya Lila Parishri, Gaur Govinda Maharaj, Shri Bhaktivedanta, Trivikram Goswami Maharaj, Shri Bhaktivedanta, Madhusudan Goswami Maharaj, all devotees. Thank you for coming for the occasion of Vyas Purnima. Então, Maharaj começa oferecendo suas mais humildes reverências aos pés de nosso mestre Nitya Lila, previsto a Vishnu Pati Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, a seus mestres instrutores Srila Gaura Govinda Maharaj, Srila Madhusudan Maharaj, Srila Bhaktivedanta Trivikrama Goswami Maharaj, Krishna Priyadidhi. A Krishna Priyadidhi, que agradece a presença de todos para esse dia mais auspicioso, o dia do Vyasa Puja. Ok. So, some new people here. Tem pessoas novas aqui. So, you explain what is the principle of Guru Tattva. Então, vamos explicar o princípio do Guru Tattva, a verdade sobre o mestre espiritual. Where Guru comes from. Da onde vem o mestre espiritual. What is qualification of Guru? Qual é a qualificação do mestre espiritual? These days, new religions, new philosophies coming like mushrooms after the rainy season. Então, novas filosofias, novos mestres aparecem como cogumelo após a chuva. Então, pipocando. No, like mushroom looks very big, but you pull him out, he has no roots. Então, roots are like bits of cotton. Um cogumelo parece muito sólido, mas tira, não tem raiz nenhuma. São bolinhas como algodão. No root. Não tem raiz. The tree have very deep roots. Mas a árvore tem raízes muito profundas. So, we should not expect I am so qualified Krishna will come to me directly and give me knowledge. Então nós devemos pensar que Krishna vai, sou tão qualificado que Krishna vai me aparecer diretamente e me dar o conhecimento diretamente. We are not so qualified to see God directly. Nós somos tão qualificados para enxergar Deus diretamente. One can see Bhagavan directly when one is qualified. Então uno pode ver Bhagavan directamente quando uno se qualifica para isso. How do I become perfect? Então, como eu posso me tornar perfeito? You cannot expect God to come directly. Então, não podemos esperar que Deus apareça na nossa frente. Even if he did come directly, still we would not understand. Então, mesmo se aparecesse diretamente, a gente não iria compreender. Many demons saw Krishna face to face, but could not understand this is supreme. Então, muitos demônios viram Krishna face a face sem poder compreendê-lo. And as I know what is a real Rolex, even if one is in front of me, I would not understand. A menos que a gente entenda que tem Rolex de verdade, mesmo que a gente tenha, a gente não sabe identificar a real do fato. Maybe it's made in China, a China. Pode ser que foi feito na China. A Rolex. Rolex. So, Krishna is the origin of the Guru Tattva. Então, Krishna é a origem do Guru Tattva. Because he is the origin of everything. Porque ele é a fonte e a origem de tudo. Everything comes from him. Tudo vem de Krishna. He is the cause of all causes. Ele é a causa de todas as causas. But he have no cause. Mas ele não tem causa. He is the beginning of everything, but he have no beginning. Então ele é o começo de tudo, mas ele mesmo não tem início. So all scriptures glorify this principle of Guru Tattva. Então todas as escrituras glorificam esse princípio do Guru Tattva. Guru is not just a person. He is a tattva, like a philosophy. Então, o Guru não é apenas uma pessoa, é uma filosofia, é uma verdade estabelecida. So, in the beginning of creation, Krishna gave this Vedic knowledge to the first person, Lord Brahma. Então, no começo da criação, o Senhor Krishna deu esse conhecimento ao primeiro ser que veio, que se chama o Senhor Brahma. Brahma heard. Então, Brahma escutou. Meditated. E meditou.
And when he realized then the same instructions he spoke to his disciples. Então quando realizou esse conhecimento, ele falou esse conhecimento a seu discípulo chamado Narada. Actually, we are in Brazil. We are one of the last countries doing Vyasa Puja. Então, estamos no Brasil, foi o último país onde Gurudev celebrou seu Vyasa Puja. Everyone already did Brasil. Today, yesterday. Então todos na Índia fizeram, celebraram. We are last. Nós somos os últimos. But not least. Mas nós somos os menos. So, this knowledge comes from Krishna to Brahma to Narada. Então esse conhecimento veio de Krishna a Brahma a Narada. Who can count the disciples of Narada? Who can count the disciples of Brahma? E quem pode contar os discípulos de Brahma e de Narada? So, this knowledge come down to even the present day. Então esse conhecimento continua descendo e desceu até os dias de hoje nessa sucessão. This may sound fantastic. Pode parecer uma coisa, uma fantasia. But Krishna arranges always qualified person who can carry this message. Mas Krishna faz sempre o arranjo que uma pessoa que exista uma pessoa qualificada para receber esse conhecimento e transmitir. Amnaya Srutya Shakshad Brahma Vidya Visruta Guru Parampara Praptam Vishwakartahi Brahmana. This discipline section is called Amnaya. Então essa sucessão discipular se chama Amnaya. It is received through oral perception. Então ele é recebido oralmente. These teachings pela audição. Audição. This is called Shrota path, the path of hearing. Então esse é o caminho da audição. We have to hear from realized person. Então devemos ouvir de uma pessoa realizada. The scriptures are there, but still we have to hear from a person. As escrituras existem, mas mesmo assim a gente tem que escutar de alguém que entende. I read a cookbook, knowledge is there, but still feel hungry. Então eu posso ler um livro de cozinha, mas a fome continua. We have to hear directly from someone who has realized. Então devemos ouvir diretamente alguém que realizou o conteúdo dessas escrituras. The banyan tree is a special tree. Banyan. Então a árvore banyan é uma árvore muito especial. Many times I'm sure in Brazil, but in you see banyan tree growing on the roof of a building. Have you seen? Na Índia a gente vê banyans crescendo em cima de telhados. Because the bird eats the seed, then passes. Então porque o pássaro come a sementinha e sim. Everywhere, Australia. We have here. So, if you take a banyan seed and plant it, it will not grow. Se você toma uma semente dessa árvore, it has to be implantar, ela não cresce. It has to be eaten by a bird. Ele deve ser primeiro assimilado por pássaro. Tem que passar pelo sistema digestivo. Actually, Ana Flavia, that's her name. We could not. Now she's watching. Ana Flavia, tá aí ligada. One girl online, so she should write to us. No? Yeah. So the bird eats the seed, and something in the bird causes that seed to germinate. Então algo no pássaro causa essa semente de germinar. Then banyan tree grows, otherwise. E aí pode brotar a semente e nascer a árvore. So Guru is like that bird. Então Gurudev é como esse pássaro. We cannot think I will take knowledge directly from the books and realize. Não podemos pensar que eu posso pegar diretamente do livro o conhecimento e que vou. Has to come from with a service mood which comes from Gurudev. Então a gente tem que aproximar com o humor de humildade de serviço e receber esse conhecimento. Book gives knowledge. Gurudev quem dá o conhecimento. Book gives knowledge, right? O livro dá conhecimento. But Guru gives a mood of service. Mas Sri Guru dá o humor de servir. So we have to hear the scriptures through mouth of Gurudev. Então devemos ouvir as escrituras que vêm da boca de Sri Guru. So today in India and all around the world, everyone celebrating today Guru Purnima. Então, Vyasa Purnima. Hoje no mundo todo, particularmente na Índia, se celebra o mestre espiritual e é chamado Vyasa Puja. In Gurudev's time, we saw 10,000. You cannot count. Thousands and thousands of people would come to Gurudev. Então, na época que Gurudev estava presente, era incontável o número das pessoas que vinham ver esse dia. Just for 1 minute, 5 seconds.
Apenas 5 segundos tinha fila quilometrada. Gurudev fully satisfy every single person. E Krishna, Gurudev satisfazia cada pessoa pessoalmente nesse pouco tempo. We should know there are four lines of the Supic succession. Então devemos saber que tem quatro linhas da sucessão discipular. Like cow have four udders. Como uma vaca tem quatro úberes. But the same milk coming through. Mas é o mesmo leite que vem através dos quatro. Because Krishna have many different incarnations. Porque Krishna tem diferentes encarnações. So different incarnations have different mood. Então diferentes encarnações têm diferentes humores. Devotee will serve them with a different mood. Então o devoto vai servir eles de um humor particular. Some uniqueness is there in mantra. Então tem uma particularidade do mantra que dá. Method of worship. No método de adoração é particular em cada linha. Então, quatro sucessões disciplinares. But all we respect, all our worship. E todos nos honramos cada uma dessas quatro. There is no conflict between these four. Não tem conflito entre esses quatro sampradayas, se chama. So, since beginning of creation, these four disciplic successions are purifying this material world. Então, desde o início da criação, essas quatro sucessões discipulares, eles purificam este mundo. Lord Shiva said, "Sampradaya vihina mantras tu nishvalam vavet siru dasanag vaishnav chitipavana." Lord Shiva said. Então, o Senhor Shiva falou esse mantra. Without any knowledge, any mantra received outside of these lines, this is useless. Então, o conhecimento é recebido fora dessas quatro sampradayas, quatro linhas, é um conhecimento inútil. And there are four lines. Então, e tem quatro linhas. Sri, Rudra, Brahma, and four Kumaras. E os quatro Kumaras. No need to go into much detail tonight about. Hoje a gente não vai examinar com muito detalhe. As diferentes. But all are worshipful, all are pure. Mas todas são adoráveis, todas são puras. And all give worship of Bhagavan. E todas ensinam adoração a Bhagavan. So we are in the line of Brahma. Então nós somos na linha do Senhor Brahma. So people call us Hare Krishna, but that is the generic term. Então as pessoas nos chamam Hare Krishna, mas esse é apenas genérico. Real name Brahma Madhva Gaudiya Sampradaya. Verdadeiro nome nós somos o Brahma Madhva Gaudiya Sampradaya. Sampradaya, right? Prad means to get, to receive. Sampradaya significa, daya significa receber. To fully receive something is called sampradaya. De receber plenamente algo se chama uma sampradaya. No. Gurudev gave example. Mango is 30 meters up. Então Gurudev deu exemplo que a manga está lá 30 metros. You cannot throw a stone and think it will come down on that. Então não deve pensar que vou jogar uma pedra que ela vai cair sem sofrer algum. Someone climbs up, takes the mango, passes down to the next guy who passes down. Então sobe, pega e passa para aquele que está mais embaixo, que pega para outro e assim ela vai. So this mango came down to Bhakti Siddhan Saras, Bhakti Vinod Thakur, Bhakti Siddhan Gokasodas Babaji, Bhakti Siddhan Saraswati Thakur. Então esse mango veio descendo e foi recebido por Bhakti Vinod Thakur, que passou para Bhakti Siddhan Saraswati Thakur, que passou para Bhakti Pragyan Keshava Maharaj, Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj. Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj. And then to Kunja. E depois a Damodar Maharaj. So there's Sampradaya. To fully receive something is called sampradaya. Então, quando de receber plenamente algo se chama sampradaya. So we believe in descending knowledge. Descending. Então nós acreditamos no conhecimento que desce até nós. Like the mango. Como a manga. Everyone else is using the ascending process. Os outros utilizam o processo ascendente de adquirir conhecimento. Using their mind and their intelligence and their senses, they try to understand what is true. Então, utilizando a mente, a inteligência, tenta compreender o que é a verdade. That is not possible, Marcel. Mas isso não é possível. What's your father's name? Qual é o nome do teu pai? How you know he's your father? Como sabe que é seu pai? Because we know, porque tem fofoca aí, né?
who placed us in the womb of the mother, we could not see. And quem nos colocou no ventre da mãe, a gente não sabe, a gente não testemunhou. We cannot even understand who is our own father in this world by our own effort. How we can understand the Supreme Father? Se a gente não pode sozinho entender quem é nosso pai neste mundo, como vamos compreender quem é nosso pai? Right. So mother tells you. Então é a mãe que te fala. Right. She knows. Ela sabe. So this, she tells you, this is your father. Então a mãe diz, esse é teu pai. So we have two mothers. Então temos duas mães. The Vedas. Os Vedas. And the Gayatri. E o mantra Gayatri. These two mothers say, this is your Supreme Father. Então, essas duas mães indicam quem é teu pai. Okay, so... Today is the appearance day of a very special devotee named Vyasadeva. Então, hoje é o dia de aparecimento de devoto muito especial chamado Vyasadeva. Today is called Vyas Purnima, Vyas Puja. Então, hoje é Vyasa Purnima ou Vyasa Puja. No. Puja means to worship. Puja significa adorar. To serve. Servir. So today we are worshiping, glorifying Vyasadeva. Então hoje estamos glorificando o Senhor Vyasadeva. Peruvians always late. Peruvianos sempre atrasam. I thought Brazilians are bad, but Peruvians are worse. So, quickly, Mother, rapido. So, Vyas appeared. Vyas appeared today. Então, o Senhor Vyas, Vyasadeva apareceu hoje. 5,200 years ago. Há 5,200 anos atrás. Krishna have many incarnations. Então, Krishna tem muitas incarnações. So, Vyasadeva is considered the literary incarnation of the Supreme. Então, Vyasadeva é considerada a incarnação literária de Deus. Krishna's power entered him, he could write. Então, a potência de Krishna entrou em Vyasadeva e ele pôde escrever. So Vyas means to expand. Então Vyas significa expandir. Like from circumference of a circle. Circumference is this. Diameter. A diameter is called a Vyas. Então o diâmetro é o Vyas. It's actually from the middle to the side. Yeah. Is the, ah, okay. It's a mathematics. Raio is so Vyas, from the center point, it expands. Então, do centro, Vyas expande. So Vyas expanded the Vedic knowledge in this world. Então, o Vyas expandiu o conhecimento védico neste planeta. Before the Vedas were never written. Antes, os Vedas não eram escritos. No need. Não tinha necessidade. People had such intelligence. A inteligência era outra, era tremenda. They could hear once, they could remember. Podia escutar uma vez e se lembrar. This is called Shruti Dhar. Então, esse se chama Shruti Dhar. Dhara means to hold. Então, Dhara significa segurar. In previous ages, people hear once, they could hold it. Então, nas eras anteriores, as pessoas podiam ouvir uma vez e segurar. But now is age of Kali Yuga. Mas agora estamos na era de Kali. We cannot hold anything. Não podemos segurar nada. Marcelo, what's my name? Marcelo, qual é meu nome? Ramoda. Who? Kid? Okay, more or less. But really, you cannot remember anything. If I gave you $1,000, tell me what was yesterday's class, how much would you remember? We have very short life in this age of Kali. So many problems. So many diseases. Tantas doenças. Just to keep a roof on our head and fill some rice in our stomach, we have to work 10 hours a day. Só para manter teto e encher a barriga de arroz, a gente tem que trabalhar. So much trouble, so much tension. Tanta tensão, tanta ansiedade. No one have any money. As pessoas sem dinheiro. No one have any memory. Não tem memória. No one have any mercy, compassion. Não tem misericórdia, compaixão para os outros. What else? No one have any truthfulness. Não tem veracidade, pureza. All bad qualities. São muitas más qualidades nessa era de Kali. So the Vedic knowledge before was never written, it was spoken. Então, o conhecimento védico anteriormente não era escrito, era apenas falado. But Krishna knows the poor qualities of the people in this age. Mas Krishna está entendendo as qualidades
limitadas dessa era. So Vyasa Narayanam Sakshat. So Krishna came directly in the form of Vyasa. Então Krishna veio ele mesmo na forma de Vyasa dele. And he wrote. E ele escreveu. He did not make up the Vedas. Ele não inventou os Vedas. If you read many Indologists, what they're saying is os intelectuais, os indologistas, o que eles inventam, especulam de que como apareceu. The Vedas were before Vyasa. Os Vedas já existiam antes de Vyasa. What was there, he wrote. O que já existia, ele escreveu. So when he, such a vast volume of literature. A literatura é tão vasta, ela é enorme. So he wrote the four Vedas. Então ele escreveu os quatro Vedas. Rig, Sama, Yajur, Atharva. Sama, Yajur, Atharva. 108 Upanishads. Ele escreveu 108 Upanishads. 18 Puranas. Os 18 Puranas. The Mahabharata, which is the fifth Mahabharata, Veda. Que é o quinto Veda. Mahabharata's like this. É enorme. Inside Mahabharata is Bhagavad Gita. Dentro do Mahabharata tem um capítulo chamado Bhagavad The Vedanta Gita. Sutra. Tem o Vedanta Sutra. He did so much. Ele escreveu tanto. Six angas of Vedic knowledge. Os seis angas, os braços do conhecimento védico. First is grammar, Sanskrit. Gramática sânscrita. That takes 12 years. São 12 anos para aprender. If you have a brain. Se tem um cérebro que funciona mais ou menos. Astrology. Tem astrologia. Chand, pronunciation. A pronúncia. So on. So all the Ayurveda, astrology. Ayurveda. Who can count? He did so much. Então, Yasadev reproduziu tanta. But he needed a secretary. Mas necessitava um secretário. So all the demigods, who is most intelligent, Ganesh. Então, de todos os demigodes, quem é o mais inteligente é Ganesh. He wrote with Ganesh's. Ganesh wrote. Então, Ganesh era o escribo. Could they say elephants never forget? Porque dizem que os elefantes não se esquecem de nada. But Ganesh had some pride. Mas Ganesh tinha orgulho. He could not fully understand who was Vyasa. Ele não entendia plenamente quem era Vyasa. So he said, "I will be your secretary, but if you stop speaking for a moment, I will disappear." Então, eu vou ser seu secretário, mas se você para de falar um instante, eu vou desaparecer. Then Vyasa said, "Okay, I also have one condition. You cannot write anything you don't understand." Então Vyasa disse também, beleza. Mas eu vou impor também uma condição que você não possa escrever nada que você não primeiro entenda. So that competition was going. Então tinha essa competição. Four Vedas, Upanishads, the Puranas, quatro the Vedas, Puranas, Upanishads, Puranas, Vedanta Sutra, Mahabharata. Ganesh, yes, no problem. Então Ganesh, vamos. But when Vyasadev spoke one verse of the Bhagavatam, Ganesh put his pen down. Could not understand. Então, quando Yasadev fala um verso do Srimad Bhagavatam, aí esse que é a auge do conhecimento, ele deixou a caneta e não podia escrever. Vedanta tattasva vedanta tattvam yad jnana madvayam brahmetmi parametmi bhagavaniti sabdate. This verse is called Vyasakut, the knot of Vyas. Então, esse se chama Vyasakut, o nó de Vyas. Verso. This is the first one of the first verses of our main book, the Srimad Bhagavatam. Então esse é um dos primeiros versos do livro principal nosso, que é o Srimad Bhagavatam. So, topics of Krishna not so easy to understand. Então, even Ganesh put his pen. Então os tópicos de Krishna não são fáceis de entender. Mesmo Ganesh teve que repousar sua caneta. No. So, how Vyasadev appeared in this world? Então como Vyasadev ele se manifestou neste mundo? This is very wonderful. É uma história maravilhosa. Great persons not appear just because of mother and father. Então, grandes personalidades não aparecem só por causa de um pai e uma mãe que se juntam. We are forced to accept a body. Nós somos obrigados a aceitar corpo. No, but we are given a body by material nature. Então, nós recebemos nosso corpo da natureza material. Take that. Leva. Toma essa. You are forced to accept. E somos obrigados a aceitar. Okay, we are controlled by everything. We cannot even choose this body, no? Nós somos controlados por tantas forças superiores, a gente não escolhe esse. We cannot control our lifespan. Nós não controlamos a duração de vida. We cannot control our mind and senses. A gente não consegue controlar a mente, os sentidos. Still we think I am great. I mesmo assim, a gente se acha. Vyasadev's appearance not like this. Então, o aparecimento de Vyasa não é assim.
His father was the great saint Parasa Rishi. Então seu pai era o grande santo Parasa Rishi. He lived near Mathura. Ele vivia perto de Mathura. Across the river of Mathura. Do outro lado do rio da cidade de Mathura. Some little hill. Tinha uma pequena colina. So he would was chant. He was living there. Ele cantava seus mantras e vivia pacificamente. So, sometimes he would cross the river Yamuna to visit the city of holy city of Mathura. Às vezes atravessava o rio Yamuna para visitar a cidade sagrada de Mathura. So, as he was walking towards the river, he saw, oh, the stars are in a magnificent position. Então, enquanto era de madrugada, não? Enquanto se aproximava do rio, ele notou o céu e disse, nossa, as estrelas estão numa uma constelação tão auspiciosa, maravilhosa. Perfectly aligned. Perfeitamente alinhados. If a child could be born right now, this child would give so much mercy to this. Se uma alma podia encarnar agora, essa criança daria um conhecimento, seria uma bênção para a Terra. So how to have a child? Como right now. Agora. So he was being rowed across a river by one girl. Então ele foi levado por barco atravessado por uma jovem. Her name was Satyavati. Seu nome era Satyavati. So, how to have a child? Then he saw this girl. Então como ter um filho e essa menina? We need a volunteer. Precisamos uma voluntária. But this did not last at all. Esse não era luxúria, nenhuma gota not de luxúria. This is for auspiciousness of esse é para a auspiciosidade do planeta. No. So he, now you should give me a child. Então ele falou para ela, agora você tem que me dar um filho. And girl said, Maharaj, how is that possible? I am not married, I am virgin. Maharaj, como é possível? Eu não sou casado, eu sou uma virgem. He said, don't worry. Não se preocupa. You will give birth to a child, but your virginity will be protected. Então, você vai dar nascimento à luz um filho, mas sua virgindade será protegida. So that moment, by his mystic potency, he rose, some island rose in the middle of the Yamuna. Então, através de seus poderes místicos, uma ilha surgiu no meio do rio. He covered everything by fog. No one could see. Então, ele encobriu tudo por brumas. So girl's reputation would be saved. Para salvar a reputação dessa menina. So at that moment, the child was born immediately. O filho nasceu imediatamente. Immediately the child became 16 years old. Imediatamente assumiu uma forma de 16 anos. This is not ordinary childlike. Essa não é uma criança comum. Therefore his name is Sri Krishna Dwaipaya Veda Vyasa. Então o nome dessa criança é Sri Krishna Dwaipana Vyasa. Veda Vyasa. Veda Vyasa. People call him Parasananda, the son of Parasa Rishi. As pessoas o chamam o filho de Parasa Mundi. Parasa. Parasa. Because he was born, Dweep means island. Porque ele nasceu numa ilha. He was born on an island, Dwaipaya. Dwaipaya. Because he's an incarnation of Krishna, he's called Sri Krishna. Porque em uma encarnação de Krishna se chama Sri Krishna. Because he expanded the Vedas. Veda Vyas. E porque ele expandiu os Vedas, Veda Vyas. Sri Krishna Dwaipaya Veda Vyas. Sri Krishna Dwaipana Veda Vyas. Immediately he became 16 years old. Imediatamente assumiu um corpo de 16 anos. And he went to perform austerity. Immediately he went to perform austerity. Imediatamente ele se foi para executar austeridade. And his mother wept, "Oh my son, don't leave." E a mãe chorou, "Meu filho, não me deixa." He said, "Don't worry, mother. Any time you think of me, I will appear." Então não se preocupa mais. Só pensar em mim, eu vou aparecer. Sometime happened. Mother needs something. She think of Vyasadeva. Vyasadeva immediately. Então, e aconteceu que a mãe às vezes necessitava. Ele pensava nele e ele se manifestava. So he performed great austerities. Ele fez grandes austeridades. He don't need to. Ele não precisava fazer austeridade nenhuma. He's giving example. Mas ele está apenas dando um exemplo. Okay, Claudia, to attain something high, we have to do a little sacrifice. Então, Claudia, para alcançar alguma coisa elevada, a gente tem que fazer, estar disposto pescado, a fazer alguma austeridade. Pescado. Deixar o peixe. Huevo. Deixar o huevo. Alcohol. Deixar álcool. Something we should give up. Algo é bom abandonar. So Vyas gave example. Então Vyasa deu exemplo. So he wrote all Vedas. Everybody. Então ele escreveu todos os Vedas.
But still he was not feeling satisfied. Mas mesmo assim não estava satisfeito. Also, he could not understand why I'm not happy. Why? Ele não entendia por que eu não sou feliz. I have done so much. Eu fiz tanta coisa. But some dissatisfaction was there. Mas tinha uma insatisfação no coração. So that time his guru came. Então nesse momento o mestre dele apareceu. Patient cannot understand own disease. Então o doente não entende sua própria doença. If you have a fever and you take, oh no, I feel okay. Então se você tem febre, você toca seu corpo, não sabe se. Because hand is already 37. Já está quentíssima. So we cannot tell our own disease. Então, a gente não consegue identificar a própria doença. But Guru can tell. Mas Shri Guru, ele pode. Guru is called Sadhu Vaidya. He gives the medicine and cure material, cure the disease of material existence. Então, Shri Guru é Vaidya, o médico, ele dá a cura da doença material. So, Narad, he was so happy to see Narad. Então, ele era tão feliz de ver seu mestre Narada. Like peacock, so happy to see the rain clouds. Como o pavão é tão feliz de ver a chuva aparecer. So we see sadhu, we should become very happy. Então quando vemos santo, sadhu, devemos nos tornar muito felizes. Sadhu should be real soon. E também o sadhu deve ser verdadeiro. So, he welcomed his guru. Então ele recebeu seu mestre. Gave him a seat. Ele deu lugar para sentar. Then Narad Muni immediately said, Vyas, you seem not to be happy. Então, Narada Muni imediatamente diz, Vyas, você não parece feliz. Why? Por quê? You've written everything concerning the mind and body. Você escreveu tudo sobre o corpo e a mente. Krishna says in Bhagavad Gita, Veda Triguna Visam, Krishna says, most of the Vedas deal with materialistic things. Então, Krishna mesmo, ele diz no Bhagavad Gita que a maior parte dos Vedas trata de assuntos materiais. In one sense, criticize Krishna criticizing his own Vedas. Então, em um sentido, Krishna está criticando seus próprios Vedas. Right? Because you just pure spiritual life, no one will come. No one Porque se você taste. Só fala da vida espiritual pura, ninguém se atrai. Right? We advertised Guru Purnima. E nós fizemos propaganda Guru Purnima. How many come? Quantos vieram? Like only, how many are here? 80, 100? No more. Quantos estão aqui? 80, 100. But if we organized free chicken, if we organized fried chicken and beer night, there would be millions of people. Mas se era cerveja gratuita com pão, seria estádio aí para encher. Oba, then millions would come. Oba, milhões viriam. People have no taste in pure spiritual topics. Então, as pessoas não têm gosto para vida espiritual pura. So Krishna, through materialistic topics, sometimes the scriptures catch us. Então, através de tópicos materiais, Krishna nos atrai. No, like the fisherman puts a little bit of chicken on the hook and he catches the fish. Então, como o pescador coloca um bichinho no gancho. Sim, no gancho. Pega um peixe. So people have desires in this world. Então as pessoas têm desejos nesse mundo. Children, I want children. I want good wife. Eu quero uma boa esposa. If first wife is not so great, then a primeira não era boa, a segunda vai ser melhor. Mystic powers. Poderes místicos. Liberation. Liberação. Some wealth. Alguma riqueza. So Veda also tell if you want to fulfill this desire, you do this. Então os Vedas instruem se você quer satisfazer esses desejos materiais, procede dessa maneira. So, through materialistic topics, it catches people. Então através de tópicos materiais atrai as pessoas. So Krishna says Veda Triguna Visaya. Mostly the Vedas deal with materialistic. Então por isso que Krishna diz que nesse verso que os Vedas a maioria trata de assuntos materiais. Like butter is in ghee, butter is in milk, but you cannot see it. Como no leite existe a manteiga, mas você não enxerga a manteiga, mas está aí presente. Jai Govinda looking at the milk, but cannot see the butter. Uh-huh. One guy watching. So. Jai Govinda enxergando, mas não consegue ver a manteiga. Pure spiritual topics are there, but people cannot see. Ordinary person. Então as pessoas comuns não enxergam a verdade. So Narad Muni said, you have described everything about the mind and the body. Então, Narad Muni diz, você descreve tudo sobre a mente e o corpo. How to get mystic powers. Como ter poderes místicos. How to get something in this earth. Como obter algo nessa terra. Even liberation. Mesmo a liberação.
All these things you have described. Então todos esses tópicos você descreveu. Even some places you described the soul. Então mesmo em algum lugar você descreveu a alma. But soul is like a tree with no leaves. Então no mas descreveu de uma forma como uma árvore, mas sem folhas. Not like Claudia brought some flowers. Então Claudia trouxe flores. Some flowers, some leaves, and the plant looks beautiful. Então, porque a planta tem folhas e flores, aí a planta é bela. But a tree without flowers, without fruit, not beautiful. Então, uma árvore sem folhas, sem flor, sem fruta. So, even knowledge of the soul. Então, conhecimento da alma. Without knowledge of the soul's relation with Krishna, this is like a tree with no flowers, no fruits, então, no birds. Então, conhecimento do espírito, mas sem se relacionamento com Krishna, é como a árvore sem folhas, sem flores. Nois karma mapia chuta pava vajna. Even knowledge of the liberated soul, without knowledge of the soul's relation with Krishna, this have no soba, no beauty. Então, mesmo o conhecimento das almas liberadas, sem conhecimento do relacionamento com Krishna, é sem beleza. There are two type of birds. Então, tem dois tipos de pássaros. The crow. E o corvo. E la... Cisne. Cisne. Yeah, cisne. What the crow eats. O que come o corvo. Chicken bones, fish bones. Osso de galinha. He lives in the garbage dump. Ele vive na lixeira, então, and where the swan lives. E onde vive o cisne? The pure water, the pure lakes. Nos lagos de água pura. So in this world are two types of persons. Então nesse mundo tem dois tipos de pessoas. The crow, Masala. Como o corvo. The crow who too much like materialistic things. Que gosta demais das coisas materialistas. And the swan who only like pure things. E o cisne que gosta apenas das coisas puras. That's why you are not satisfied. E por isso, continua o mestre, você não está satisfeito. Only describe materialistic religion. Então você só descreveu religiões materialistas. Which the crows feel happy. E os corvos sentem felicidade. But you have not described the relationship of the pure soul with Krishna. Mas você não descreveu o relacionamento da alma pura com Krishna. So what is that? So you should write another scripture. Então você deveria escrever mais uma escritura. Which have no contact with anything material. E não tem nenhum contato com nada de material. A scripture which only describes the pure relation of the soul with Krishna. Então a escritura que descreve apenas o relacionamento puro com Krishna. Okay, what is that? There's a verse I forgot. Escapou o verso. Then Gurudev would say in his own charming way. E Gurudev falava de sua maneira encantadora. Have you written how? Have you written how baby Krishna? He is the source of all the Vedas. Você escreveu como Nene Krishna é a fonte de todos os Vedas. But Mother Yasoda is teaching him. Mas Mother Yasoda está ensinando a Krishna. Oh Krishna, where is your nose? Oh Krishna, onde está seu nariz? Where is your ear? Onde está sua orelha? Where is your elbow? Onde está seu cotovelo, Krishna? Ding! Ding! Where is teeth? Onde são seus dentes? And Krishna began to cry because no teeth. Começou a chorar porque não tinha dentes. Have you written that anywhere in your Mahabharata or Puranas? Nos Puranas? Yes. I did not know such a thing. The Absolute Truth will be doing this. Que a verdade absoluta está fazendo isso. God will be doing this. Deus está fazendo esse tipo de atividade. Have you written Krishna comes to the gopis? Você escreveu que Krishna que chega até as gopis. Oh gopis, I am very hungry. Oh gopis, eu tenho fome. Please give me a sweet. Por favor, me dê doce. The gopis say, will we give you for free? As gopis dizem, tu pensa que vamos te dar de graça? You should earn this sweet. Não, você tem que trabalhar para esse gopis. If you dance nicely, we'll give you a sweet. Se você dança bonito para nós, vamos te dar esse doce. Every time you dance, we'll give you a sweet. E cada vez que você dança, vamos te dar doce. Then Krishna said, "Oh gopis, I know you will cheat me." E Krishna disse, "Oh gopis, eu sei que vocês vão me enganar." Because I cannot count. No? Porque não sei contar. So gopis said, "No, no, we won't cheat. No, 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 não vamos te enganar." So they roll little bits of cow dung. Então eles rolam pedacinhos de estrume de vaca. Every time we owe you a sweet, we'll give you one cow dung here. Então cada vez que você ganha um doce, a gente vai botar um pin
pinguinho na testa. Then you can count and exchange. Aí você pode contar e trocar para doce. So baby Krishna dancing. Então o bebê Krishna começou a dançar. Maharaj always says, classical dance. Maharaj dizia, a dança clássica. And gopis clapping. Yes, gopis batendo as palmas. Krishna too much happy dancing. E Krishna muito feliz de dançar. And he counting his ladders. One. Depois ele contou quantos ladders. Did you write this? Então você escreveu isso, Vyasa. Nityanti Vedanta Siddhanta. That absolute truth which is in the Vedic, hidden in the Vedic scriptures, is dancing for the happiness. Que a verdade absoluta escondida nos Vedas está dançando para os doces. Did you write this in any of your Upanishads? Você escreveu isso nas suas Upanishads? Vyasa said, I not know this. Não, eu não sabia. Baby Krishna sees the moon. Então, Baby Krishna está olhando e vê a lua. Oh, mother, I'm ready. Give me the moon. I want to play with the moon. Oh, mãe, me dá a lua. Eu quero brincar. I'm very hungry. I want to eat the moon. Eu tenho fome demais. Eu quero comer essa lua. And Krishna crying, I want the moon. Give me the moon. Krishna chorando, eu quero a lua. Children like this, no? Give me, I want. Eu quero. Remember Marcelo as a baby? Probably still now. I want a new car. Give me a new car. Me deu carro. I want a new iPhone. Children very determined. As crianças são muito determinadas. How to stop baby Krishna crying? Então, como impedir a bebê Krishna de chorar? So Mother Yasoda takes a bucket of water. Então, Mãe Yasoda toma um balde de água. And in the bottom of the bucket of water, she puts a ball of butter. Então, no fundo, ele coloca um pedaço de manteiga no fundo. Look, the moon has come in my bucket. Ele diz, oh, olha, a lua veio no meu balde. Then baby Krishna puts his hand, he sees the moon in the water. Então, ele vê o reflexo da lua na água, bota sua mão e pega. All gopis too much laugh. E todas as gopis riem demais. Have you written that in your Vedanta? Você escreveu isso nos seus Vedas. The absolute truth will be doing like this. Que a verdade absoluta, Deus está fazendo essas coisas. Itadrik swalila bir anand kunde swagosham nimajantam akya payantem tadiyesita gyesurved bhakti jetatvam puna prematastam satapritipanda. By these activities, Krishna gives so much bliss to the devotees. Com essas atividades, Krishna dá tanto prazer aos habitantes. Mad bhakti vinodatam. Krishna says, all my activities are only for the happiness of the devotees. Krishna diz que todas minhas atividades são apenas para o prazer dos meus devotees. Did you write this? Você escreveu isso? I don't know. Did you write after Ras Lila? Você escreveu a dança de Ras. Krishna himself, o gopis, I cannot repay. Onde Krishna se pode associar os gopis, eu não posso pagar vocês. You gave up everything for me. Vocês abandonaram tudo apenas para mim? I cannot do like that. Eu não posso fazer que nem vocês. I'm not like you. Eu não sou como vocês. Krishna never give up anyone. Krishna não abandona ninguém. The gopis give up everything for Krishna. Mas os gopis abandonam tudo e todos para Krishna. I cannot do like you. Eu não posso fazer. I'm very sorry. Não, desculpa. I'm in debt. Desculpa. Forgive me. Então, estou endividada a vocês, me perdoem. When Krishna spoke like that so humbly, then gopis also melt. Então, quando Krishna falou dessa forma tão humilde, também elas derreteram. They don't know what gopis. Doesn't matter. Gopis are the liberated souls. Gopis? Yes, this is described. What is the gopis? Gopis means the beloveds of Krishna. Krishna have mothers and fathers, millions of mothers and fathers, millions of friends, millions of amigos. Did you write anywhere any of this stuff? No. All you wrote is soul is there. Think of the soul. No, Humbramasi. Alma existe, a Humbramasi. Eu sou a alma. Eu sou. None of these topics you wrote. Mas nenhum tema das atividades de Krishna escreveu. No, you have Chitrabhan Mahariyasa Jagat Pavitram Paganada Karachit. You have not directly described the pastimes of Krishna. Você não descreveu diretamente os pastimes de Krishna. O que Deus faz? Understand? What's God doing in the spiritual world? Você compreende o que Deus está fazendo no mundo espiritual? So you should write another scripture então, describing that. Escreve outra escritura descrevendo as atividades. With no other topics. Mais nada. Só Krishna. That is this. Então esse é Bhagavatam. Srimad Bhagavatam. So Vyasadev. Então, Narad Muni, he surrendered to Vyas. Então, Vyas surrendered to Narad, sorry.
Vyasa Dev se rendeu, se abandonou seu mestre Narada Muni. Narad blessed him. E Narada Muni o abençoou. And all these things came in his heart. E todos os passatempos de Krishna se manifestaram no seu coração. He not just saw Krishna's pastimes, he saw all incarnations. Ele não só viu apenas os passatempos de Krishna, mas viu os passatempos de todas as encarnações. And what he wrote, that is called the Srimad Bhagavatam. E o que ele escreveu se chama Srimad Bhagavatam. Nigama kalpa taro galatam phalam sukham mukhat amrita drapita samhita. If all the scriptures are like a tree, Srimad Bhagavatam is like a fruit. Então, esse verso descreve se que todos os Vedas são como uma árvore, o Srimad Bhagavatam é o fruto maduro. A very fortunate person in this world develops taste and faith and hearing about this Srimad Bhagavatam. E uma pessoa muito afortunada nesse planeta desenvolve fé e gosto para essa escritura. Okay, Marcela, ready? Marcela, pronta? Four. Greed! I want to read! I want to hear the Srimad Bhagavatam! I want to hear. No. She has too many other desires. Leo is there. The business. No problem, we have to live. But these things should not become goal of life. But one day we have to die, one day you have to give it up. You have to, no. Today, tomorrow, you have to give it up. Okay, Marcela? Young age not lasts forever. Então, a juventude não dura para sempre. Just look at Kunja. Olha para... So, as long as we're in this world, we have to do something, we have to earn money. Então, nesse mundo, a gente tem que ganhar nossa pau. But this is goal of life. Mas não é a meta da vida. Not like that. Não é assim. So, if you get a chance, start hearing. Really. Então, se tem a oportunidade, comece a ouvir, comece. We'll borrow you for 3 months. Nós emprestaremos você da sua mão. Come 1 month, 2 months. Vem 1-2 meses para a Índia. Then you can hear all these things. So this is the main contribution of Vyas. Então essa é a contribuição principal de Vyas. That's why everyone glorify him, everyone remember him, everyone speak about him on this day. Então é por isso que todos o glorificam. Se lembram dele nesse dia. And Vyas had his disciples. So the after Vyas, before Vyas was the Guru Parampara, after Vyas was the Guru Parampara. Então antes de Vyas tinha a sucessão discipular e depois ele continuou esse Guru Parampara. So our Gurudev also on this, we are doing in a very simple way here in Belo Horizonte. Em Belo Horizonte estamos celebrando de uma forma extremamente simples. Still, we are trying according estamos to our power. Tentando, não, de acordo com as condições. But in Gurudev time, really, you saw how he did. Mas na época de Gurudev, a gente vê como ele celebrava. Because everyone worship own Guru on this day. Porque cada adora seu próprio mestre nesse dia. But own Guru means he give example. Own Guru is servant of his Guru. Mas o mestre espiritual, ele dá o exemplo, porque ele é servo do seu mestre. This is line of service. Então é uma sucessão de servientes. Guru is the servant of his guru. Então nosso guru é servo do seu. And he trained his disciples also how to be servants. E ele treina seus discípulos também como se tornar servos. So we saw today Gurudev, então, one example. Então nós vemos esse dia o exemplo de Gurudev. He would not accept any worship. First, he would worship his guru. Ele não aceitava nenhuma adoração. Primeiro, ele adorava ao seu mestre espiritual. Guru would give garland to each like main member of the guru. Então, Gurudev dava guirlandas a todos os membros da sucessão discipular de nossos mestres. So I remember 2010. E Maharaj se lembra que no ano 2010. Guru was in Anandadham. Gurudev estava nesse dia de Vyasa Puja estava em all sannyasis were there. Anandadam. Todos os sannyasis estavam. And Gurudev was giving garland to all Guru Parampara. E Gurudev estava dando a guirlanda a todo o Guru Parampara, toda a sucessão dos mestres. Then Gurudev had one extra garland. E Gurudev tinha uma guirlanda sobrada. So he put that on the neck of Madhusudan. E ele colocou essa última guirlanda no pescoço de Madhusudan. All other sannyasis were there. Todos os outros sannyasis. That time Madhusudan Maharaj not even sannyasi. E nessa época Madhusudan Maharaj era todavia de branco, não era sannyasi. Gurudev put the garland around his neck. Gurudev colocou a guirlanda no pescoço. So Gurudev showing this is my. Então Gurudev está indicando essa minha sucessão. And it's like highest form. We are not highest form, but still. Gurudev showing this is my parampara, and it's highest form.
Então, em Gurudev estamos mostrando essa a sucessão discipular, mas so we saw mais that elevado, mais exaltado. So today we remember all our gurus. Então hoje nós lembramos de todos nossos mestres. But don't forget where they come from. Mas a gente não se esquece de onde eles estão. Okay, so tomorrow morning Claudia will join. Então amanhã de manhã Claudia vai entrar nessa sucessão discipular. So initiation means a chance. Então iniciação é o início. To begin the process. Para iniciar, começar o processo. So today we remember our guru. Everyone remember their own guru Parampara. Então todos hoje se lembram do seu próprio mestre. But anyway, your guru, my everyone going same place. Mas everyone todos go. Vamos ao mesmo lugar. Didi always says. Who is your guru? Everyone going same place, Radha Govinda. Então não importa quem é seu guru, todos vamos ao mesmo lugar de Radha Govinda. All guru Parampara going same place. Então todo guru Parampara leva a esse mesmo lugar. So we're doing in a simple way today. Então estamos celebrando de uma forma muito simples hoje. In Vrindavan, though, we're doing in grand manner. Então em Vrindavan celebramos de uma forma muito mais. Bhavgrihijanabham, Krishna accepting everything. Mas Krishna aceita. Hare Krishna. Any questions from the people? Alguma dúvida? Pergunta? Tem pergunta? Não. This is your mother's friend, isn't it? Why mother didn't come? Why your mother didn't come? Criminal. A gente se encontrou com ela, estava com a mãe dele na feira. Any questions? Não existe pergunta por ruim, não. Não existe pergunta por ruim. Muita informação. Even we not understand everything, doesn't matter. Não mesmo que a gente não entenda, não importa. Gurudev say if you run through an incense factory very fast, when you get the other end, still something is there. Gurudev diz que quando você corre através de uma fábrica de incenso, você corre rapidinho, chega do outro lado, algum perfume sobra na sua roupa. Então, alguma coisa. Okay, 90% going through. 90% ou mais por cento sai pelo outro. Entra e sai. Something going in there. Alguma coisa desse. Okay, so today is also beginning of 4 months of some little extra service. Então, hoje também é o início de Chaturmasya. É o início de ciclo de 4 meses onde tem uma coisinha a mais. The devotees, many things they give up these 4 months. Os devotos fazem um tipo de austeridade, abandonando certos alimentos durante esses 4 meses. We reduce our own pleasure to give more pleasure to Krishna. Então reduzimos nosso prazer para dar mais prazer a Krishna. So Gurudev also would do 4 months no shaving. Então 4 meses, então Gurudev também fazia sem raspar. I remember Gurudev would say to us, "Take Gurudev a big beard sometimes." Então Gurudev tinha no final desses 4 meses. Take my photo. Ele dizia, bate em foto. And Gurudev would say, why? Otherwise, afterwards, Tirtha Maharaj and Padmanabha Maharaj will say, Narayan Maharaj never did Chaturmas. Então toma foto com essa barba de 4 meses, bate em foto, senão Tirtha Maharaj e Padmanabha Maharaj não vão dizer nada. Gurudev nunca fazia a barba de Chaturmas. So Gurudev would also do these 4 months very carefully. Então Gurudev fazia com muito cuidado a celebração. These days people are a little lazy not doing, no? Então, because it's not so easy, no? Muito, muita preguiça, não fazem, porque é um pouco difícil. Materialists also doing these 4 months. No? Mas os materialistas também seguem esses like 4 meses. 4 months we not take honey. Então durante 4 meses a gente não toma mel. So scriptures say, who do this 4 months, next life, they get a voice and can sing like a demigod. Means então, they go to the heavenly planets. Então, as escrituras dizem, quem segue esse Chaturmasya, eles na próxima encarnação, quem não toma mel, eles vão no planeta e cantam uma voz doce como de mel. Many devotees are not sleeping on bed, just sleep on the floor. E muitos devotos deixam de dormir na cama, dormem no chão. So next life they get thrown, they become like kings. E na próxima encarnação recebem um trono. In this way, understand, this way they encourage materialistic persons to do something. Então aí eles encorajam materialistas a fazer alguma austeridade, se tornar rei e nos planos. 4 months no fish, no
chicken, all these things. No carne. No alcohol. No alcohol. Okay, Maurice, no more alcoholism. No, but alcohol. Okay. Do something. So materialist reader, hey, what? Who 4 months no drink alcohol, next life they drink nectar in the heavenly planets. And this, wow, quatro meses não beber álcool. Na próxima vida eu vou beber néctar nos planetas celestiais. Who celibate for 4 months, they can enjoy the celestial women. Então, celibato durante 4 meses, aí poder desfrutar das mulheres celestiais. So they encourage materialistic, oh, what? Eles encorajam a ser materialistas, oh, tem esse prêmio. In this way they encourage materialistic persons to also do something. Então eles encorajam a ser materialistas e abraçar algumas das práticas das austeridades. Don't worry about it. Hey, who not read mobile phone 4 months. And okay, no lê o Facebook durante 4 meses. But devotees we are doing, but we are not doing for these reasons. Os devotos fazemos, mas não esperando esses frutos. Because these things are not the main result. Okay, esse não é o resultado principal. The main result is Krishna service. O resultado principal é. So today all devotees shave head. Então hoje todos os devotos raspam os ombros. Because today is disappearance day of Sanatan Goswami. Okay, porque hoje é o dia de desaparecimento de Sanatan Goswami. We have 6 main gurus, the 6 Goswamis. Os 6 Goswamis são grandes mestres na nossa sociedade. Siddhrupa, Sri Sanatan, Raghunath Bhatta, Gopal Bhatta, Jiva Goswami, Raghunath. 6 main gurus. Os 6 grandes mestres. Sanatan is one of them. Sanatan Goswami é deles. Gurudev said, Rupa Goswami not talking too much with anyone. Então, Gurudev diz que Rupa Goswami, nosso principal, ele não falava com as pessoas. Like solitary life. Ele era mais ermitão. But Sanatan Goswami so much affectionate. Mas Sanatan Goswami era muito afetuoso com as pessoas. So he lived in Vrindavan, where we live. Right? Ele vivia em Vrindavan, onde nós vivíamos. But he had no house. Mas ele não tinha casa. Every night under different tree. E cada noite dormia embaixo de uma árvore diferente. And they move everywhere. Eles iam em diferentes lugares, sempre mudando. Because Krishna doing activities everywhere. So they're going one place and they see what Krishna did here. Então, porque Krishna também viveu nesse lugar. Então eles vão e têm revelações de o que Krishna fazia. No, so there's one book written by Narahari Chakravarti. Então tem livro escrito por Narahari Chakravarti. What's it called? Can't remember the name. He described. Então ele não consegue lembrar. When Sanatan Goswami would come to a village. Que quando Sanatan Goswami chegava num povoado. All villagers running. Todos corriam até chegar. Sanatan has come. Sanatan tem chegado. Like Father Christmas or something. Então como Papai Noel. Everyone love him so much. Todos they're running. Demais. And they're bringing yogurt, milk. What they have, they're bringing. Okay, eles and they're surrounding Sanatan Goswami. E rodeavam a Sanatan Goswami. Because they have Krishna. Porque ele tinha Krishna. Krishna was all attractive. Krishna é todo atrativo. So who have Krishna also become all attractive. Porque quem tem Krishna também se torna tão atrativo. Who was envious, not so much attractive. It's like when Gurudev would come, how everyone was. Gurudev had this power. So. Gurudev também tinha esse poder. Our Gurudev met many type of persons. No? Nosso Gurudev encontrou tantos diferentes tipos de pessoas. Parents of disciples. Os pais de discípulos. How he could charm everyone. Ele really encantava todos. Because then everyone felt this person not want anything from. Porque todo mundo sentia que Gurudev não queria nada, não quer nada de mim. So, no, but who not want it, then no fear. Who don't want anything, no one fear that. Então, se ninguém quer algo da gente, ninguém tem medo. So everyone would surround Goswami. Então, todo mundo se rodeava de Gurudev. And he would talk with them. Sanatan Goswami. Is your daughter married yet? Oh, sua filha casou? No. When's the marriage? Quando é casamento? Sanatan Goswami would ask the villagers. Sanatan Goswami que pedia as vilarejos. Perguntava isso. How were the crops this year? Como foram as o plantio, as colheitas? No, how's your health? Like this he would ask. Como a sua saúde, como as coisas. Então Sanatan Goswami era muito sociável com as pessoas. So everyone has so much affection for him. Todos tinham muita afeição para ele. So this day he disappeared.
Hoje, Sanat Goswami partiu. We don't say die. Nós não dizemos morreu. Insects die. Dogs die. Insectos morrem, cachorros morrem. Great persons don't die. As grandes personalidades. Because the soul never dies. Porque a alma nunca morre. They just disappear. Ele apenas desaparece. So in India, when father dies, people shave their heads. Então na Índia, quando o pai morre, as pessoas raspam, os filhos raspam a cabeça. So when Sanat Goswami leave, all Brijbasis shave. Então quando Sanat Goswami se foi, todos os habitantes de Braj rasparam a cabeça. So today's official day of Vyas Purnima, but people call it also Mundan Purnima. Então o dia oficial de hoje é Vyasa Puja, mas também o chamam de Mundan Purnima. Mundan means to shave head. Mundan Purnima, a lua cheia de raspar a cabeça. Okay, so today we finish. Então hoje. Okay, Belo Horizonte aqui. Belo Horizonte aqui. Já. Por que raspar a cabeça? Por causa do apego ao cabelo, né? Why shave? It's the attachment to the hair. Cleanliness. Pureza. Detachment. Desapego. Anyone who looks like that, no go, will go up. And then, quem tem essa cara, nenhuma menina corre atrás. Sure, protection. É uma proteção. Many reasons. Simplicity. Yogis keep their long hair because they keep their mystic power in there. Os yogis têm o cabelo muito comprido, cara, como porque guardam seus poderes místicos. The devotee have no interest in this. Mas o devoto não tem interesse nenhum em poder místico. Once I heard that Param Gurudev Maharaj, once one mother came, a disciple, and then she cried, and then they asked why did you cry, and then she said I never thought that some I would realize that he loves my son more than me. Wow. Say in Portuguese. Uma vez, eu estava ouvindo discípulos falando de Param Gurudev, o bravo espiritual Sr. Narayana Maharaj. E aí uma mãe chorou, estava chorando depois que ela conheceu ele. Porque ela foi, uma mãe de um discípulo. Discípulo, ela foi um dia, e aí o discípulo, aí perguntaram para ela, por que você estava chorando depois? Ela falou assim, porque quando eu olhei para ele, eu realizei que nunca pensei na minha vida que eu ia encontrar alguém que eu percebesse que amava meu filho mais que eu. My sister met Gurudev. A irmã dele encontrou Gurudev. She's a bit of an atheist. Ela é um pouco de ateia. Nice heart. Ateísta. She met Gurudev. Coração bom. She met my Gurudev. E ela encontrou Gurudev. Then Gurudev said, oh, I want... This is your real sister. And Guru says, oh, essa é tua irmã. Because in India we go brother, sister. Real sister. Irmã. Yes, Gurudev, real sister. Sim, Gurudev, essa é minha irmã. Then Gurudev said, I want to give you this. E Gurudev disse, eu quero te dar isto. Esse I'll make you my daughter. Eu vou te fazer minha filha. You want. Você quer. Then my sister began crying. E a filha começou, a irmã começou a chorar. She never cried. Ela nunca chora. She have no heart. Ela não tem coração. And she said, why not? You're probably better than my father. Why not? E ela disse, por que não? Sem dúvida você é melhor que meu pai. I hope my father is not watching. Meu pai não está olhando. Then after I asked, why you cry? She goes, I don't know. E depois ele pergunta, por que você está chorando? Eu disse, não sei. Then a few months later, I met my father. E me encontrei com meu pai. And my dad was like, eh, I heard ya. Sister met Gurudev. E ele falou, dessa voz grossona, ele disse, tua irmã se encontrou com o seu mestre. Ah, yeah. Did she tell you what conversation was there? Ela contou o que eles falaram. My sister was trying to kick me under the table. A irmã estava chutando ele debaixo da mesa. Anyway, great souls have this. Então, grandes almas têm esse poder. But they don't need anything, not want anything. Eles não, mas eles não querem nada de ninguém. Like Didi. Como Krishna Priya Didi. She don't want anything from ela não quer nada. She just want everyone to do bhajan. Ela só quer que as pessoas se absorvam em bhajan. So, I never talk about it, but little. She also is in Guru Tattva. Então, Maharaj não costuma falar dela, mas ela também é mestre na sucessão. She teach you how to serve Gurudev. Ela ensina como servir Gurudev. Otherwise, without that example, how we can serve. Se não sem esse exemplo, como nós podemos aprender a servir? So today we give pranam to all these. Então hoje damos nossa reverência a todos esses grandes mestres. We'll finish with a little kirtan. E vamos terminar com um kirtan.
No, there's a verse. Mantra hinam, kriya hinam, bhakti hinam, janaranam, sarva karoti nischidam, nam sankirtanam. When people do some worship of Krishna, they pray. Então, quando esse verso diz que quando quem faz adoração a Krishna, oh, Krishna reza. I made so many mistakes. Porque Krishna, eu fiz tantos erros. Mistake in pronunciation. Errei na pronúncia do mantra. Mistake in the rituals. Errei no ritual. Mistake in ingredients. Errei falhas nas ingredientes. Also, I have no devotion, so there is fault. Também tem tão pouco, eu não tenho devoção. Everything become complete by chanting. Então, mas tudo se completa cantando esse. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Radha Madhavan Radha Govinda Radha Gopinath Radha Shamsundar Radha Raman Radha Damodar Radha Gokulananda Juki Jai.
Se Bhagavan Nisringadev Kijai, se Krishna Balaram Kijai, um Vishnupadri Dati Swami Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj Kijai, Nitya Lila Parishi Gaura Govinda Goswami Maharaj Kijai, se Bhaktivedanta Madhusudan Goswami Maharaj Kijai, se Bhaktivedanta Bhaman Goswami Maharaj Kijai, Bhaktivedanta Trivikram Goswami Maharaj Kijai, Nitya Lila Parishi Bhakti Jivan Janardhan Goswami Maharaj Kijai, Nitya Lila Parishi Bhakti Pragyan Kesar Goswami Maharaj Kijai, Nitya Lila Parishi Bhaktivedanta Swami Goswami Maharaj ki jai, Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj ki jai, Srila Bhakti Rakshak Shrita Goswami Maharaj ki jai, Nitya Lila Parishi Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Srila Prabhupada ki jai, Gauri Kashodas Babaji Maharaj ki jai, Saptam Goswami Sachidananda Bhakti Vinod Thakur ki jai, Vaishnav Sabom Jagannath Das Babaji Maharaj ki jai, Gauri Vedanta Charya Sabala Deva Jibusan Mahasaya Kijay, Vishwanath Chakwati Thakur Kijay, Narottam Srinivas Samananda Prabhutraya Kijay, Jai Sirup Sanatan Bhatta Raghunath Jiva Gopala Bhatta Das Raghunath Sad Goswami Prabhu Kijay, Sirup Damada Ramananda Rai Gopashad Bhundi Kijay, Nama Charya Haridas Thakur Kijay, Prem Sikho Si Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Dvaita Garadha Shiva Sadi Gaura Bhakta Vindi Kijay, Shirada Krishna Gogobigo Brindavan Dwadasanatmak Brajamano Dham Kijay, Brindavan Dham Basi Brindi Kijay, Radha Kun Sham Kun Giriraj Govardhan Kijay, Ganga Devi Mona Devi Bhakti Devi Brinda Devi Kijay, Sri Vyasadev, Sri Vyas Puja Maha Mahotsav Kijay, Sri Chatumas Brat Kijay, Brat Palankari Bhakti Brinda Kijay, Sri Nanda Baba Yasoda Maya Kijay, Vishabhanu Maharaj Kitika Sundari Kijay, Sri Lita Vishaka Asta Saki Kijay, Sri Balujwal Madamangal Shasta Saka Kijay, Rupanjati Vati Manjari Asta Manjari Kijay, Gopishwa Mahadev Kijay, Kuldevi Yogamaya Purnamasi Devi Kijay, Rihini Nandan Balaram Prabhu Kijay, Ujaswari Seva Kunjani Vasani Mahabhav Shrupani Kartika Shri Shimati Radha Rani Kijay, Bhakta Batsal Rasaraj Sri Krishna Kijay, Sri Bhaktivedanta Madhav Goswami Maharaj ki jai, Bhaktivedanta Sadhu Goswami Maharaj ki jai, Jaya Anantakoti Bhaktivedanta Tirtha Goswami Maharaj ki jai, Anantakoti Vaishnava Brinda ki jai, Samved Gaura Bhakta Brinda ki jai, Go Premanandi. Belo horizonte de montes. Namo Dara Goswami Maharaj ki jai.